A região de Umuarama é a quinta a receber o projeto Cinema na Praça em 2024. A caravana vai percorrer oito cidades da região entre os dias 19 e 28 de junho. De fevereiro a maio, o projeto Cinema na Praça, na rota coberta pela Casa do Verbo, já percorreu 30 cidades do Paraná com média de público de cerca de 1.000 pessoas por cidade. E até o fim de setembro, terá projetado filmes em praças públicas de 65 municípios. No mês de junho, o evento acontece na região de Umuarama e começa no dia 19 em Francisco Alves. Será nesta quarta-feira, portanto, às 7 da noite, na Praça Ibrahim Abud Neto. Na quinta-feira, dia 20, o projeto vai para Esperança Nova, na Praça Manuel Alvino de Oliveira. Todos os detalhes da programação podem ser encontrados no Instagram, @cineparaná. O Instagram do projeto é @cineparaná. Nas duas cidades serão exibidos dois filmes. O primeiro é As Aventuras do Avião Vermelho e às 9 da noite será projetado o filme O Palhaço, filme para toda a família com o premiado ator e diretor Selton Mello. Portanto, a partir das 19 horas, dois filmes gratuitos do projeto Cinema na Praça. Agora nós vamos conversar com o Francisco Pinheiro, que é diretor da Casa do Verbo, a empresa que está executando o projeto na rota, que passa aí pelas cidades da região de Umuarama. Francisco, explica para a gente o que é o Cinema na Praça e de onde vem essa ideia. O evento ele é realizado e idealizado pelo governo do Paraná, pela Secretaria de Cultura do Estado. Ele está em sua quarta edição e conta com o financiamento da Lei Paulo Gustavo, através do Ministério da Cultura e do Governo Federal. O objetivo central do projeto é levar exibições de filmes nacionais de alta qualidade para toda a família paranaense. Essas exibições são realizadas em praças das cidades, de preferência cidades que não possuem sala de cinema. Já em várias cidades pela qual o projeto passou esse ano, nós já tivemos relatos de pessoas que disseram que era a primeira vez que assistiam um filme em uma tela de grande dimensão, ou uma tela de cinema. Isso é muito legal porque nós fazemos de tudo para que as pessoas se sintam realmente em um cinema, mesmo que seja em praça pública. Por isso, o projeto disponibiliza mais de 400 cadeiras para o público que assiste os filmes e um enorme telão de LED de última geração. E tem também uma iluminação, sistema de som de alta qualidade, banheiros químicos, lixeira, tudo aquilo que necessita para que a gente tenha uma grande exibição. E ainda temos, né? Aí pipoca para todo mundo que vem na praça, ganha pipoca de graça, porque cinema sem pipoca não é cinema. Francisco, por favor, anuncie quais são as oito cidades que o projeto Cinema na Praça vai passar na região de Umuarama neste mês de junho. Bom, nessa fase, como foi dito, nós vamos passar por oito cidades aqui da região de Umuarama. Sendo que no dia 19 de junho nós estaremos na cidade de Francisco Alves. Já no dia 20, em Esperança Nova, 21 de junho, em Pérola, e depois a gente dá uma pausinha e voltamos no dia 24 de junho, em Cafezal do Sul, 25 em Perobal, 26 em Xambrê, e dia 27 nós estaremos na cidade de Tapejara, e encerramos daí essa rota no dia 28, na cidade de Tuneiras do Oeste. Assim a gente fecha um ciclo, né? Nessa região aí, do Paraná. Esse projeto tem sido um sucesso por onde passa, não é mesmo, Chico? Vejo que a média de público é de quase 1.000 pessoas por cidade, é isso mesmo? Ah, isso é verdade. Os filmes ou o projeto têm sido um grande sucesso, né? O projeto Cinema na Praça. A gente diz que ele está oferecendo água a quem tem sede, ou seja, o acesso à cultura, à cidade que não, que tem menos oportunidade de receber esse tipo de ação, que não tem sala de cinema. Por isso que as praças, ao nosso ver, estão sempre cheias, né? A Casa do Verbo, que é a empresa, né, de gestão cultural responsável pela realização de uma dessas rotas do projeto 2004, já levou aí sessões gratuitas de filmes nacionais a mais de 22 mil pessoas em 23 cidades do estado.
E até o final de setembro a gente pretende aí atender a 60, são 65 cidades do estado que nós devemos atender se tudo correr bem. Na primeira sessão será projetado o filme infantil As Aventuras do Avião Vermelho. Tem todo um porquê por trás desta escolha. Pode falar da obra pra gente? Bom, a trama das aventuras do Avião Vermelho conta a história de Fernandinho. Fernandinho é um menino de 8 anos que perdeu a mãe há pouco tempo e torna-se um garotinho solitário, sem amigo, tem uma difícil relação com o pai e também na escola. Aí o pai, para tentar conquistar aí a nova atenção do filho, dá para ele um presente, né, um livro. E esse livro ele conta a história de um aviador chamado Capitão Tormenta. E esse aviador ele acaba sendo preso numa cidade fictícia. E o protagonista, o Fernandinho, ele vai a bordo de um avião vermelho, né, um avião de brinquedo, junto com os seus brinquedos favoritos, que é o ursinho e chocolate. Esses brinquedos ganham vida na sua imaginação e Fernandinho vai visitar aí vários inusitados lugares, como a Lua, fundo do mar e muitos outros países, na busca de salvar o Capitão Tormenta. É uma história muito bonita, muito bem feita, né? E que tenho certeza vai agradar toda a família. Depois tem Selton Mello em O Palhaço, filme nacional bem conhecido, mas conte para os nossos ouvintes qual é a trama do filme. Já o filme O Palhaço é um grande sucesso do cinema brasileiro. Ele é dirigido e protagonizado pelo artista Selton Mello. Ela conta a história de Benjamin, né? O Benjamin é um rapaz que trabalha num circo chamado Circo Esperança, junto ao seu pai, que nesse caso é o personagem Valdemar, interpretado pelo grande ator Paulo José. Eles formam uma dupla de palhaços chamado Pangaré e Puro Sangue, que faz a alegria da plateia. Mas a vida de Benjamin parece de pouca graça e ele passa por uma crise existencial e assim, volta e meia, pensa em abandonar o circo, abandonar toda aquela história. Enfim, conta a história dessa trupe de artistas circenses que perambulam, né, por várias partes do país em busca de encontrar, né, essa tão sonhada felicidade de estar vivendo, né, como artistas mambembes, né? Então é um filme muito bonito, muito poético, né, que é o segundo filme que a gente passa aí, que é o filme O Palhaço. Além do conforto e da qualidade dos filmes, o projeto também promove acesso através de medidas de acessibilidade. Explique os detalhes para a gente. Ah, sim, nós temos uma carreta baú, ela é equipada assim com um moderno sistema de exibição cinematográfica. Tem um painel de LED, né, de 6 metros de comprimento por mais de 2 metros e meio de altura, uma iluminação, um sistema de som, como diz, de alta qualidade. Essa carreta ela estaciona aí nas praças ou nos locais escolhidos da cidade, né, e essa escolha é feita junto com a administração municipal da cidade, porque ajuda a realização do evento. Então, disponibilizamos aí as 400 cadeiras, como já citamos, né? Além de a gente ofertar tatames para as crianças, para elas sentarem, ficar muito confortável. Temos ainda uma barraca inflável com uma identificação visual do projeto. Esse espaço a gente chama, fala que é um espaço instagramável, né? Onde as pessoas possam tirar foto e compartilhar aí a sua experiência de estar nesse projeto cinematográfico. Além disso, a gente tem banheiros, lixeiras, né? E tentamos cumprir todas as medidas de acessibilidade, né? Como os filmes são legendados, né? Nós temos aí as legendas em libras. Também temos audiodescrição para atender as pessoas surdas ou com dificuldade de ouvir, né? Ou pessoas cegas também com visão reduzida. Na verdade, a gente quer promover o acesso a todos, sem distinção, tá? Então, a gente quer que as ações sejam totalmente acessíveis a toda a população que vai prestigiar o cinema na praça. Agradecemos a presença do Francisco Pinheiro, diretor da Casa do Verbo, que atua no projeto cultural Cinema na Praça, em 65 cidades do Paraná.
Portanto, fica aqui o convite se você mora em uma dessas cidades da região de Umuarama. Fique atento que o Cinema da Praça está chegando. Dia 19 em Francisco Alves, dia 20 em Esperança Nova, dia 21 em Pérola, dia 24 em Cafezal do Sul, dia 25 em Perobal, dia 26 em Chambré, dia 27 em Tapejara e dia 28 em Tuneiras do Oeste.